Não sei o que fazer com esse amor sem prazer. Eu juro e garanto que o meu amor não é fracasso. Tudo isso, tudo isso é apenas ilusão. O que posso fazer pra você? É isso, é fácil produzir em uma província da costa. Meu amor, meu amor, meu amor. Il borgomastro ha finito la sua opera. I grandi nostri sono questi bambini, perché queste sono le figure dell'umanità. Se ci crediamo che bisogna cominciare dal piccolo per fare il grande, oggi ci troviamo di fronte a questi piccoli. Sulla casa famiglia che noi ci teniamo a realizzare, a far crescere, abbiamo anche un gruppo di gente che è più sfortunato di noi. O sta in carrozzella, o va col bastone, o vi devo dire veramente, io sono stato emozionato. Coloro che sono andati in Assunge sanno tutta quella sabbia nella strada. Io ho visto l'86 camminare disabili, mani e ginocchia, arrampicarsi come verme. Quindi questa gente che si incontra in queste condizioni, per noi francescani, per noi cristiani, deve essere un occhio particolare. Grazie a Dio, dopo tutti i movimenti che abbiamo realizzato noi missionari, frati, religiosi, benefattori, amici, tutti hanno collaborato per la scuola, per lo sviluppo, per tante cose, adesso cerchiamo di fare un particolare. Questa casa la vogliamo dedicare a questi nostri fratelli più sfortunati di noi, che non possono camminare, che non vedono, ma possono fare sempre qualcosa. In questa terra io ho visto cieco che ha seminato il riso, l'ha pulito, l'ha trapiantato, ha tirato l'erba, ha riempito il sacco di riso da cieco. E allora vuol dire che se noi stiamo con questa gente povera, più abbandonata, qualcosa anche loro riescono a fare. Questa casa, questo luogo, questo spazio lo vogliamo dedicare tutto a questi nostri. Adesso io non volevo né parlare, perché io sono emozioni, sono emotivo, ma devo farle perché sto avanti ai progetti. Pregherei i miei superiori, sia Padre Eusebio come guardiano della casa, come superiore, di rinforzare queste mie semplici parole. Così anche Padre Giorgio, che è il vice provinciale, il superiore massimo di tutti i cappuccini in Mozambico, così anche Padre Buonaventura, essendo una persona di responsabilità in Italia, sia come parroco, sia come superiore, eccetera, di esprimere qualcosa che ognuno di noi porti con sé. Io porto la timidezza, io porto, come che si dice? Dimmi là. Imbarazzo. Imbarazzo, è proprio la parola che io volevo. L'imbarazzo della scelta. Ecco, dicevo, io ho voluto dire queste parole perché proprio mi piace, signore, e avrei tanto piacere che anche i nostri fratelli possano esprimere questa gioia. Per me è una grande gioia incontrare, come dicevo, sia i bambini, sia voi tutti, i nostri fratelli in Cristo, anche come cristiani, come comunità, anche come comunità. Grazie, pace e ben a tutti. Curso como esse custa falar também, porque tudo já foi explicado, o objetivo da casa, o sentimento que devemos ter com os mais desfavorecidos. Então eu vou acrescentar ou aceitar com aquilo que ele disse. Então nossa tarefa, nós, não só como cristãos, mas como franciscanos,
temos que fazer um pouco a mais para esses desfavorecidos. Todos os cristãos são chamados a fazer um pouco de caridade, mas nós, os franciscanos, um pouco mais. Temos que fazer a caridade, mas de uma maneira um pouco diferente. Então, são esses gestos que a gente procura para ajudar aqueles que precisam. Como dizia o Frei, é um projeto que ele está à frente, porém, nós, como Fraternidade de Quilimane, estamos a acompanhar e sabemos que há essas coisas que estão a acontecer. Ele vai à frente em nome da Fraternidade de Quilimane, em nome da Fraternidade dos Capuchinhos, a levar à frente este projeto. Então, nossa presença aqui é para mais encorajar a ele, dizer, vai à frente que estamos consigo. E só isso que eu queria dizer. Sim, como Lucas, os outros escreveram. Outros falaram, eu também vou falar, mas se não acrescentar aquilo que os outros disseram, mas o ponto principal é aquele que o Frei disse acerca dos benfeitores. Nós, segundo o carisma do nosso fundador São Francisco, Francisco sempre estava ao lado dos desfavorecidos. Mas o Francisco não tinha dinheiro, não tinha fábrica para dar. Onde é que ele trazia tudo para dar aos necessitados? Senão as pessoas que sentiram o que Francisco fazia, não é? Portanto, Francisco era uma ponte. Recebia daqui e depois passava para o destino. Então, exatamente é o que nós estamos a fazer. Estas casas que nós fazemos, não é? Onde é que nós trazemos o dinheiro? Senão as pessoas de boa vontade que nos dão. E depois nós passamos para o destino. Isso também para agradecer aos nossos benfeitores, né? Locais. De fato temos aqueles que nos dão uma maçã para as crianças, né? E depois os estrangeiros, aqueles também que nos dão, né? Para o mesmo fim. E agradecer e pedir a Deus para que continue a ajudar aqueles que nos ajudam. Muito obrigado.